programa Mulheres que Vencem na TV comemora seu primeiro ano neste mês de abril. Todas as quartas-feiras, das 18 às 19 horas, a pastora Lisiane tem um encontro marcado com todas as mulheres através da Hit TV no canal 42. Em forma de conversa entre amigas, vários temas são apresentados e a palavra de Deus pregada com muito amor e dedicação. Alguns convidados especiais, como a pastora Bruna Martins e a pastora Mirtes Bernardes, estiveram nos prestigiando com entrevistas que marcaram o nosso primeiro ano do programa. Testemunhos de fé da vida real também mostraram histórias de quem venceu com Jesus. A nutricionista Tatiane Marques também abrilhantou o programa com valiosas dicas de nutrição para as nossas telespectadoras. Parabéns a toda a equipe do programa Mulheres que Vencem na TV. E principalmente a você, mulher vencedora que nos faz companhia em todas as tardes de quarta-feira. Neste ano, traremos muitas alegrias e novidades com dicas para o seu dia a dia. Você é a nossa convidada para juntos crescermos mais e mais nos ensinamentos deixados pelo nosso Deus. Sinta como